Capítulo 3. O sertanejo. O sertanejo é, antes de tudo, um forte. Não tem o raquitismo exaustivo dos mestiços neurastênicos do litoral. A sua aparência, entretanto, ao primeiro lance de vista, revela o contrário. Falta-lhe a plástica impecável, o desempenho, a estrutura corretíssima das organizações atléticas. É desgracioso, desengonçado, torto. Hércules Quasímodo reflete no aspecto a fealdade típica dos fracos. O andar sem firmeza, sem aprumo, quase gigante e sinuoso, aparenta a translação de membros desarticulados. Agrava a postura normalmente abatida, no manifestar de displicência que lhe dá um caráter de humildade deprimente. A pé, quando parado, recosta-se invariavelmente ao primeiro umbral ou parede que encontra, a cavalo, se sofreia o animal para trocar duas palavras com um conhecido, cai logo sobre um dos estribos, descansando sobre a espenda da sela. Caminhando, mesmo a passo rápido, não traça trajetória retilínea e firme. Avança celeremente, num bambolear característico, de que parecem ser o traço geométrico os meandros das trilhas sertanejas. E se na marcha estaca pelo motivo mais vulgar, para enrolar um cigarro, bater o isqueiro, ou travar ligeira conversa com um amigo, cai logo, cai é o termo, a de cócaras, atravessando largo tempo numa posição de equilíbrio instável, em que todo o seu corpo fica suspenso pelos dedos grandes dos pés, sentado sobre os calcanhares, com uma simplicidade a um tempo ridícula e adorável. É o homem permanentemente fatigado. Reflete a preguiça invencível, a atonia muscular perene, em tudo e na palavra remorada, no gesto contrafeito, no andar desaprumado, na cadência langorosa das modinhas, na tendência constante à imobilidade e à quietude. Entretanto, toda esta aparência de cansaço ilude. Nada é mais surpreendedor do que vê-la desaparecer de improviso. Naquela organização combalida operam-se, em segundos, transmutações completas. Basta o aparecimento de qualquer incidente, exigindo-lhe o desencadear das energias adormecidas. O homem transfigura-se, impertiga-se, estadiando novos relevos, novas linhas na estatura e no gesto, e a cabeça firma-se-lhe, alta, sobre os ombros possantes, aclarada pelo olhar desassombrado e forte. E corrigem-se-lhe, prestes, numa descarga nervosa instantânea, todos os efeitos do relaxamento habitual dos órgãos e da figura vulgar do tabaréu canhestro reponta, inesperadamente, o aspecto dominador de um titã acobreado e potente, num desdobramento surpreendente de força e agilidade extraordinárias. Este contraste impõe-se ao mais leve exame. Revela-se a todo o momento, em todos os pormenores da vida sertaneja, caracterizado sempre pela intercadência impressionadora entre extremos, impulsos e apatias longas. É impossível idear-se cavaleiro mais chucro e deselegante, sem posição, pernas coladas ao bojo da montaria, tronco pendido para a frente oscilando a feição da andadura dos pequenos cavalos do sertão, desferrados e maltratados, resistentes e rápidos como poucos. Nesta atitude indolente, acompanhando morosamente a passo, pelas chapadas, o passo tardo das boiadas, o vaqueiro preguiçoso quase transforma o campeão que cavalga na rede amolecedora em que atravessa 2/3 da existência. Mas se uma reisa levantada em vereda, esquiva, adiante, pela caatinga garranchenta, ou se uma ponta de gado, ao longe, se trasmalha, ei-lo em momentos transformado, cravando os acicates de rosetas largas nas ilhargas da montaria e partindo como um dardo, atufando-se velozmente nos dédalos inextricáveis das juremas. Vimo-lo neste seplechaz e bárbaro. Não há contê-lo, então, no ímpeto que se lhe antolhem quebradas, acervos de pedras, coivaras, moitas de espinhos ou barrancas de ribeirões, nada lhe impede encalçar o garrote desgarrado. Porque por onde passa o boi passa o vaqueiro com o seu cavalo.
colado ao dorso deste, confundindo-se com ele, graças à pressão dos jarretes firmes, realiza a criação bizarra de um centauro. Bronco, emergindo inopinadamente nas clareiras, mergulhando nas macegas altas, saltando valos e poeiras, vingando comoros alçados, rompendo, célere, pelos espinheirais mordentes, precipitando-se, a toda brida, no largo dos tabuleiros. A sua compleição robusta ostenta-se, nesse momento, em toda a plenitude. Como que é o cavaleiro robusto que empresta vigor ao cavalo pequenino e frágil, sustendo nas rédeas improvisadas de caroá, suspendendo nas esporas, arrojando na carreira, um estribando curto, pernas encolhidas, joelhos fincados para a frente, torso colado no arção, escanchado no rastro do novilho esquivo. Aqui curvando-se agilíssimo, sob um ramalho, que lhe roça quase pela sela, além desmontando, de repente, como um acrobata, agarrado às crinas do animal, para fugir ao embate de um tronco. Percebido no último momento e galgando, logo depois, num pulo, o selim, e galopando sempre, através de todos os obstáculos, sopesando a destra sem a perder nunca, sem a deixar no inextricável dos cipoais, a longa aguilhada de ponta de ferro encastoada em couro, que por si só constituiria, noutras mãos, sérios obstáculos. A travessia, mais terminada a refrega, restituída ao rebanho a reis dominada, ei-lo, de novo caído sobre o lombilho retovado, outra veia desgracioso, e inerte, oscilando a feição da andadura lenta, com a aparência triste de um inválido esmorecido. Tipos díspares, o jagunço e o gaúcho. O gaúcho do sul, ao encontrá-lo nesse instante, sobreolhá-lo-ia comiserado. O vaqueiro do norte é a sua antítese. Na postura, no gesto, na palavra, na índole, nos hábitos não há equipará-los. O primeiro, filho dos plainos sem fins, afeito às correrias fáceis nos pampas, e adaptado a uma natureza carinhosa que o encanta, tem, certo, feição mais cavalheirosa e atraente. A luta pela vida não lhe assume o caráter selvagem da dos sertões do norte. Não conhece os horrores da seca e os combates cruentos com a terra árida e exsicada. Não o entristecem as cenas periódicas da devastação e da miséria, o quadro assombrador da absoluta pobreza do solo calcinado, exaurido pela adustão dos sóis bravios do Equador. Não tem, no meio das horas tranquilas da felicidade, a preocupação do futuro, que é sempre uma ameaça, tornando aquela instável e fugitiva. Desperta para a vida amando a natureza deslumbrante que o aviventa, e passa pela vida, aventureiro, jovial, deserto, valente fanfarrão, despreocupado, tendo o trabalho como uma diversão que lhe permite as disparadas, domando distâncias, nas pastagens planas, tendo aos ombros, palpitando aos ventos, o pala inseparável, como uma flâmula festivamente desdobrada. As suas vestes são um traje de festa, ante a vestimenta rústica do vaqueiro. As amplas bombachas, adrede talhadas para movimentação fácil sobre os baguais, no galope fechado ou no corcoviar raivoso, não se estragam em espinhos dilaceradores de caatingas. O seu poncho vistoso jamais fica perdido, embaraçado nos esgalhos das árvores garranchentas. E, rompendo pelas coxilhas, arrebatadamente na marcha do redomão desensofrido, calçando as largas botas russilhonas, em que retinem as rosetas das esporas de prata, lenço de seda, encarnado, ao pescoço, coberto pelo sombreiro de enormes abas flexíveis, e tendo a cinta, rebrilhando, presas pela guaiaca, a pistola e a faca, é um vitorioso jovial e forte. O cavalo, sócio inseparável desta existência algo romanesca, é quase objeto de luxo. Demonstra o arreamento complicado e espetaculoso. O gaúcho andrajoso sobre um pingo bem aperado. Está decente, está corretíssimo. Pode atravessar sem vexames os vilarejos em festa. O vaqueiro, porém, criou-se em condições opostas, em uma intermitência, raro perturbada, de horas felizes e horas cruéis,
de abastança e misérias, tendo sobre a cabeça, como ameaça perene, o sol, arrastando de envolta no volver das estações, períodos sucessivos de devastações e desgraças. Atravessou a mocidade numa intercadência de catástrofes. Fez-se homem, quase sem ter sido criança. Salteou, logo, intercalando-lhe agruras, nas horas festivas da infância, o espantalho das secas no sertão. Cedo encarou a existência pela sua face tormentosa. É um condenado à vida. Compreendeu-se envolvido em combate sem tréguas, exigindo-lhe imperiosamente a convergência de todas as energias. Fez-se forte, esperto, resignado e prático. Aprestou-se, cedo, para a luta. O seu aspecto recorda, vagamente, à primeira vista, o de guerreiro antigo exausto da refrega. As vestes são uma armadura. Envolto no gibão de couro curtido, de bode ou de vaqueta, apertado no colete também de couro, calçando as perneiras, de couro. Curtido ainda, muito justas, cozidas as pernas e subindo até as virilhas, articuladas em joelheiras de sola, e resguardados os pés e as mãos pelas luvas e guarda-pés de pele de veado, é como a forma grosseira de um campeador medieval desgarrado em nosso tempo. Esta armadura, porém, de um vermelho pardo, como se fosse de bronze flexível, não tem cintilações, não rebrilha ferida pelo sol. É fosca e poenta. Envolve ao combatente de uma batalha sem vitórias. A sela da montaria, feita por ele mesmo, imita o lombilho rio grandense, mas é mais curta e cavada, sem os apetrechos luxuosos daquele. São acessórios uma manta de pele de bode, um couro resistente, cobrindo as ancas do animal, peitorais que lhe resguardam o peito, e as joelheiras apresilhadas às juntas. Este equipamento do homem e do cavalo talha-se à feição do meio. Vestidos doutro modo não romperiam, incólumes, as caatingas e os pedregais cortantes. Nada mais monótono e feio, entretanto, do que esta vestimenta original, de uma só cor ou o pardo avermelhado do couro curtido, sem uma variante, sem uma lista sequer diversamente colorida. Apenas, de longe em longe, nas raras encamisadas, em que aos descantes da viola o matuto deslembra as horas fatigadas. Surge uma novidade, um colete vistoso de pele de gato do mato. Ou de sussuarana, com o pelo mosqueado virado para fora, ou uma bromélia rubra e álacre fincada no chapéu de couro. Isto, porém, é incidente passageiro e raro. Extintas as horas do folguedo, o sertanejo perde o desgarre. Folgazão, largamente expandido nos sapateados, em que o estalo seco das alpercatas sobre o chão se parte nos tinidos das esporas e soalhas dos pandeiros, acompanhando a cadência das violas. Vibrando nos rasgados, e cai na postura habitual, tosco, deselegante e anguloso, num estranho manifestar de desnervamento e cansaço extraordinários. Ora, nada mais explicável do que este permanente contraste entre extremas manifestações de força e agilidade e longos intervalos de apatia. Perfeita tradução moral dos agentes físicos de sua terra, o sertanejo do norte teve uma árdua aprendizagem de reveses. Afez-se cedo a encontrá-los, de chofre, e a reagir, de pronto. Atravessa a vida entre ciladas, surpresas repentinas de uma natureza incompreensível, e não perde um minuto de tréguas. É o batalhador perenemente combalido e exausto, perenemente audacioso e forte, preparando-se sempre para um recontro que não vence e em que se não deixa vencer, passando da máxima quietude à máxima agitação, da rede preguiçosa e cômoda para o lombilho duro, que o arrebata como um raio pelos arrastadores estreitos, em busca das malhadas. Reflete, nestas aparências que se contrabatem, a própria natureza que o rodeia, passiva ante o jogo dos elementos e passando, sem transição sensível, de uma estação a outra, da maior exuberância à penúria dos desertos incendidos, sob o reverberar dos estios abrasantes. É inconstante como ela.
É natural que o seja. Viver é adaptar. Se ela talhou a sua imagem em bárbaro, impetuoso, abrupto. O gaúcho. O gaúcho, o pelador valente, é, certo, inimitável numa carga guerreira, precipitando-se, ao ressoar estrídulo dos clarins vibrantes, pelos pampas, com o conto da lança enristada, firme no estribo, atufando-se loucamente nos entreveros, desaparecendo. Com um grito triunfal, na voragem do combate, onde espadanam cintilações de espadas, transmudando o cavalo em projétil. E varando quadrados e levando de rojo o adversário no rompão das ferraduras, ou tombando, prestes, na luta, em que entra com despreocupação soberana pela vida. O jagunço. O jagunço é menos teatralmente heróico, é mais tenaz, é mais resistente, é mais perigoso, é mais forte, é mais duro. Raro assume esta feição romanesca e gloriosa. Procura o adversário com o propósito firme de o destruir, seja como for. Está afeiçoado aos prélios obscuros e longos, sem expansões entusiásticas. A sua vida é uma conquista arduamente feita, em faina diuturna. Guarda-a como capital precioso. Não o esperdiça. A mais ligeira contração muscular, a mais leve vibração nervosa. Sem a certeza do resultado. Calcula friamente o pugilato. Ao riscar da faca não dá um golpe em falso. Ao apontar a lazarina longa ou o trabuco pesado, dorme na pontaria. Se, ineficaz o arremesso fulminante, o contrário enterreirado. Não baqueia, o gaúcho, vencido ou pulseado, é fragílimo nas aperturas de uma situação inferior ou indecisa. O jagunço, não recua. Mas no recuar é mais temeroso ainda. É um negaciar demoníaco. O adversário tem, daquela hora em diante, visando pelo cano da espingarda, um ódio inextinguível, oculto no sombreado das tocaias. Os vaqueiros. Esta oposição de caracteres acentua-se nas quadras normais. Assim todo sertanejo é vaqueiro. À parte a agricultura rudimentar das plantações da vazante pela beira dos rios, para a aquisição de cereais de primeira necessidade, a criação de gado é, ali, a sorte de trabalho menos impropriada ao homem e à terra. Entretanto, não há vislumbrar nas fazendas do sertão a azáfama festiva das estâncias do sul. Parar o rodeio é para o gaúcho uma festa diária, de que as cavalhadas espetaculosas são ampliação apenas. No âmbito estreito das mangueiras ou em pleno campo, ajuntando o gado costeado ou encalçando os bois esquivos, pelas sangas e banhados, os pealadores, capatazes e peões, preando a ilhapa dos laços o potro bravio, ou fazendo tombar, fulminado pelas bolas silvantes, o touro alçado, nas evoluções rápidas das carreiras, como se tirassem argolinhas, seguem no alarido e na alacridade de uma diversão tumultuosa. Nos trabalhos mais calmos, quando nos rodeios marcam o gado, curam-lhe as feridas, apartam os que se destinam às charqueadas, separam os novilhos tambeiros ou escolhem os baguais condenados às chilenas do domador ou o mesmo fogo que encandece as marcas, dá as brasas para os ágapes rudes de assados. Com couro ou ferve a água para o chimarrão amargo. Decorre-lhes a vida variada e farta. Servidão inconsciente. O mesmo não acontece ao norte. Ao contrário do estancieiro. O fazendeiro dos sertões vive no litoral, longe dos dilatados domínios que nunca viu, às vezes. Herdaram um velho vício histórico. Como os opulentos sesmeiros da colônia, usufruem, parasitariamente, as rendas das suas terras, sem divisas fixas. Os vaqueiros são-lhes servos submissos. Graças a um contrato pelo qual percebem certa percentagem dos produtos, ali ficam, anônimos, nascendo, vivendo e morrendo na mesma quadra de terra, perdidos nos arrastadores e mucambos, e cuidando, a vida inteira, fielmente, dos rebanhos que lhes não pertencem. O verdadeiro dono, ausente, conhece-lhes a fidelidade sem par. Não os fiscaliza. Sabe-lhes, quando muito,
os nomes. Envoltos, então, no traje característico, os sertanejos encourados erguem a choupana de pau a pique à borda das cacimbas, rapidamente, como se armassem tendas, e entregam-se, abnegados, à servidão que não avaliam. A primeira coisa que fazem é aprender o ABC e, afinal, toda a exigência da arte em que são eméritos, conhecer os ferros das suas fazendas e os das circunvizinhas. Chamam-se assim os sinais de todos os feitios, ou letras, ou desenhos caprichosos como siglas. Impressos, por tatuagem a fogo, nas ancas do animal, completados pelos cortes, em pequenos ângulos, nas orelhas. Ferrado o boi. E está garantido. Pode romper tranqueiras e tresmalhar-se. Leva indelével a indicação que o reporá na solta 36 primitiva. Porque o vaqueiro, não se contentando com ter de cor os ferros de sua fazenda, aprende-os das demais. Chega, às vezes, por extraordinário esforço de memória, a conhecer, uma por uma, não só as reses de que cuida, como as dos vizinhos, incluindo-lhes a genealogia e hábitos característicos, e os nomes, e as idades, etc. Deste modo, quando surge no seu logrador um animal alheio, cuja marca conhece, o restitui de pronto. No caso contrário, conserva o intruso, tratando-o como aos demais. Mas não o leva à feira anual, nem o aplica em trabalho algum, deixa-o morrer de velho. Não lhe pertence. Se é uma vaca e dá cria, ferra está com o mesmo sinal desconhecido, que reproduz com perfeição admirável, e assim prática com toda a descendência daquela. De 4 em 4 bezerros. Porém, separa um, para si. É a sua paga. Estabelece com o patrão desconhecido o mesmo convênio que tem com o outro. E cumpre estritamente, sem juízes e sem testemunhas, o estranho contrato que ninguém escreveu ou sugeriu. Sucede muitas vezes ser decifrada, afinal, uma marca somente. Depois de muitos anos, e o Criador feliz receber, ao invés da peça única que lhe fugira e da qual se deslembrara, uma ponta de gado. Todos os produtos dela. Parece fantasia este fato, vulgar, entretanto, nos sertões. Indicamo-lo como traço encantador da probidade dos matutos. Os grandes proprietários da terra e dos rebanhos a conhecem. Têm, todos, com o vaqueiro o mesmo trato de parceria, resumido na cláusula única de lhe darem, em troca dos cuidados que ele despende, 1/4 dos produtos da fazenda. E sabem que nunca se violará a percentagem. O ajuste de contas faz-se no fim do inverno e realiza-se, ordinariamente, sem que esteja presente a parte mais interessada. É formalidade dispensável. O vaqueiro separa escrupulosamente a grande maioria de novas cabeças pertencentes ao patrão, nas quais imprime o sinal da fazenda, das poucas, 1/4, que lhe couberam por sorte. Grava nestas o seu sinal particular, e conserva-as ou vende-as, escreve ao patrão, 37 dando-lhe conta minuciosa de todo o movimento do sítio, alongando-se aos mínimos pormenores, e continua na faina ininterrupta. Esta, ainda que, em dadas ocasiões, fatigante, é a mais rudimentar possível. Não existe no norte uma indústria pastoril. O gado vive e multiplica-se a gandaia. Ferrados em junho, os garrotes novos perdem-se nas caatingas, com o resto das malhadas. Ali os rareiam epizootias intensas, em que se sobrelevam o rengue e o mal triste. Os vaqueiros mal procuram atenuá-las. Restringem-a atividade às corridas desabaladas pelos arrastadores. Se a bicheira devasta a tropa, sabem de específico mais eficaz que o mercúrio, reza. Não precisam de ver o animal doente. Voltam-se apenas na direção em que ele se acha e rezam, tracejando no chão inextricáveis linhas cabalísticas. Ou então, o que é ainda mais transcendente, curam-no pelo rastro. E assim passam numa agitação estéril.
raro, um incidente, uma variante alegre, quebra sua vida monótona. Solidários todos, auxiliam-se incondicionalmente em todas as conjunturas. Se foge algum boi levantadiço, toma da guiada. 38. Põe pernas ao campeão, e ei-lo escanchado no rastro, jogado pelas veredas tiradas a facão. Se não pode levar avante a empresa, pede campo, frase característica daquela cavalaria rústica, aos companheiros mais vizinhos, e lá seguem todos, aos 10, aos 20, rápidos, ruidosos, amigos, acampeando, voando pelos tombadores e esquadrinhando as caatingas até que o bruto, desautorizado, deia venta no termo da corrida, ou tombe, de rijo, mancornado as mãos possantes que se lhe aferram aos chifres. A vaquejada. Esta solidariedade de esforços evidencia-se melhor na vaquejada, trabalho consistindo essencialmente no reunir, e discriminar. Depois, os gados de diferentes fazendas convizinhas, que por ali vivem em comum, de mistura em um compasco único e enorme, sem cercas e sem valos. Realizam-na de junho a julho. Escolhido um lugar mais ou menos central, as mais das vezes uma várzea complanada e limpa, o rodeador, congrega-se a vaqueirama das vizinhanças. Consertam nos dispositivos da empresa. Distribuem-se as funções que a cada um caberão na lide. E para logo, irradiantes pela superfície da arena, arremetem com as caatingas que a envolvem os encourados atléticos. O quadro tem a movimentação selvagem e assombrosa de uma corrida de tártaros. Desaparecem em minutos os sertanejos, perdendo-se no matagal circundante. O rodeio permanece por algum tempo deserto. De repente estruge ao lado um estrídulo tropel de cascos sobre pedras, um estrépito de galhos estalando, um estalar de chifres embatendo, tufa nos ares, em novelos, uma nuvem de pó, rompe. Às súbitas, na clareira, embolada, uma ponta de gado e, logo após, sobre o cavalo que estaca esbarrado, o vaqueiro, teso nos estribos, traz apenas exígua parte do rebanho. Entrega-a aos companheiros que ali ficam, de esteira, e volvem galope desabalado, renovando a pesquisa. Enquanto outros repontam além, mais. Outros, sucessivamente, por toda a banda, por todo o âmbito do rodeio, que se anima, e tumultua em disparos, bois às marradas. Ou escarvando o chão, cavalos curveteando, confundidos e embaralhados sobre os plainos vibrantes num prolongado rumor de terremoto. Aos lados, na caatinga, os menos felizes se agitam às voltas com os marruais recalcitrantes. O touro largado ou o garrote vadio em geral refoge à revista. Afunda na caatinga. Segue-o vaqueiro. Cose-se-lhe no rastro. Vai com ele às últimas bibocas. Não o larga, até que surja o ensejo para um ato decisivo, alcançar repentinamente o fugitivo, de arranco, cair logo para o lado da sela, suspenso num estribo e uma das mãos presa às crinas do cavalo, agarrar com a outra cauda do boi em disparada e com um repelão fortíssimo, de banda, derribá-lo pesadamente em terra. Põe-lhe depois a peia ou a máscara de couro, levando-o jugulado ou vendado para o rodeador. Ali o recebem ruidosamente os companheiros. Conta-lhes a façanha. Contam-lhe outras idênticas, e trocam-se as impressões heroicas numa adjetivação ad hoc, que vai num crescendo do destalado ríspido ao temer o pronunciado num trêmulo enrouquecido e longo. Depois, ao findar do dia, a última tarefa, contam as cabeças reunidas. Apartam-nas. Separam-se, seguindo cada um para a sua fazenda, tangendo por diante as reses respectivas. E pelos ermos ecoam melancolicamente as notas do aboiado, e 39. Entretanto, mesmo ao cabo desta faina penosa, surgem outras maiores. A arribada. Segue a boiada vagarosamente, à cadência daquele canto triste e preguiçoso. Escanchado, desgraciosamente, na sela, o
Vaqueiro, que a revê unida e acrescida de novas crias, rumina os lucros prováveis, o que toca ao patrão, e o que lhe toca a ele. Pelo trato feito. Vai dali mesmo contando as peças destinadas à feira, considera, aqui, um velho boi que ele conhece há 10 anos. E nunca levou à feira, mercê de uma amizade antiga, além, Mumbica claudicante, em cujo flanco se enterra estrepe agudo. Que é preciso arrancar, mais longe, mascarado, cabeça alta e desafiadora, seguindo apenas guiado pela compressão dos outros, o garrote bravo, que subjugou, pegando-o, de saia, e derrubando-o. Na caatinga, acolá, soberbo, caminhando folgado, porque os demais o respeitam, abrindo-lhe em roda um claro, largo pescoço. Envergadura de búfalo, o touro vigoroso, inveja de toda a redondeza, cujas armas rígidas e curtas relembram, estaladas, rombas e cheias de terra, guampaços formidáveis, em luta com os rivais. Possantes, nos logradouros, além, para toda a banda, outras peças, conhecidas todas, revivendo-lhe todas, uma a uma, um incidente. Um pormenor qualquer da sua existência primitiva e simples. E prosseguem, em ordem, lentos, ao toar merencório da cantiga. Que parece acalentá-los, embalando-os com o refrão monótono. Ecoou mansão. Ecoou, guecão. Ecoando saudoso nos descampados mudos. Estouro da boiada. De súbito, porém, ondula um frêmito sulcando, num estremeção repentino, aqueles centenares de dorsos luzidios. Há uma parada instantânea. Entrebatem-se, enredam-se, trançam-se e alteiam-se fisgando vivamente o espaço, e inclinam-se, e embaralham-se milhares de chifres. Vibra uma trepidação no solo, e a boiada estoura, e 40. A boiada arranca. Nada explica, às vezes, o acontecimento, aliás vulgar, que é o desespero dos campeiros. Origina o incidente mais trivial ou o súbito voo rasteiro de um araquão ou a corrida de um mocó esquivo. Uma rei se espanta e o contágio, uma descarga nervosa subitânea, transfunde-o espanto sobre o rebanho inteiro. É um solavanco único, assombroso, atirando, de pancada, por diante, revoltos, misturando-se. Embolados, em vertiginosos disparos, aqueles maciços corpos tão normalmente tardos e morosos. E lá se vão, não há mais contê-los ou alcançá-los. Acamam-se. As caatingas, árvores dobradas, partidas, estalando em lascas e gravetos, desbordam de repente as baixadas num marulho de chifres. Estrepitam, gritando e esfarelando as pedras, torrentes de cascos. Pelos tombadores, rola surdamente pelos tabuleiros ruído soturno e longo de trovão longínquo. Destroem-se em minutos, feito montes de leivas, antigas roças. Penosamente cultivadas, extinguem-se, em lameiros revolvidos. As ipueiras rasas, abatem-se, apisoados, os pousos, ou esvaziam-se, deixando-os os habitantes espavoridos, fugindo para os lados. Evitando o rumo retilíneo em que se despenha a arribada, milhares de corpos que são um corpo único, monstruoso, informe, indescritível, de animal fantástico, precipitado na carreira doida. E sobre este tumulto, arrodeando-o, ou arremessando-se impetuoso na esteira de destroços, que deixa após si aquela avalanche viva, largado numa disparada estupenda sobre barrancas, e valos, e cerros, e galhadas, a enristado ferrão, rédeas soltas, soltos os estribos, estirado sobre o lombilho, preso às crinas do cavalo, vaqueiro. Já se lhe tem associado, em caminho, os companheiros, que escutaram, de longe, o estouro da boiada. Renova-se a lida e novos esforços, novos arremessos, novas façanhas, novos riscos e novos perigos, a despender, a atravessar e a vencer, até que o boiadão, não já pelo trabalho dos que o encalçam e rebatem pelos flancos, senão pelo cansaço, a pouco e pouco afrouxe estaque, inteiramente abombado. Reaviam-no à vereda da fazenda, e ressoam, de novo,
pelos ermos, entristecedoramente, as notas melancólicas do aboiado. Tradições. Volvem os vaqueiros ao pouso e ali, nas redes bamboantes, relatando as peripécias da vaquejada ou famosas aventuras de feira.